Hail Mighty Warriors, não esqueçam de deixar o seu joinha, compartilhar, favoritar e se inscrever no canal, ajuda muito o Mighty Warrior Reviews, galera. Agradeço de coração. Fala, galera! Gino Mighty Warrior de volta com o nosso querido Besourelho em Hollow Knight, meus amigos. Esse Metroidvania é um tesão, galera, não dá pra parar de jogar. Vamos voltar aos Fungal Wastes. E a gente tem muito o que fazer por aqui, galerinha. Lembrando aqui, nós temos algum... Opa, a gente tem coisa, espaço extra aqui. Vamos dar uma sentadinha. Vamos raciocinar o que a gente quer fazer por aqui, né, galera? Dá pra gente equipar o Thorn. Então vamos equipar o Thorn. Vamos lá, galerinha. Nós temos 5 notes, basicamente. Então a gente tem o Wayward Compass, que é o compasso, o Gathering Swarm, que puxa as moedas pra gente, né, os Geos, o Long Nail, que aumenta a distância do nosso ataque, o alcance do nosso ataque, e o Thorns of Agony, que causa dano na galera quando eles batem na gente, galerinha. É um de dano, eu acredito. Obviamente, não tenho absoluta certeza disso. Pra onde? Pra onde a gente quer ir, galera? Essa é a pergunta, né? Opa. Quase esqueci que era só andar. Pra cá, a gente for... Inacreditável. Inacreditável, esqueci que tem que correr aqui. Pra cá a gente foi, matou os caras. A gente tem que matar eles de novo? Não sei. Fiquei curioso agora. Bom, galera, eu só posso agradecer a presença de todos vocês. Porra, é muito massa. Entendeu? É, agradecer os 1000 inscritos. De repente pulou pra 1000, YouTube, eu conheço você, daqui a pouco eu não vou ter mais 1000, né? Fala a verdade. Isso é uma sacanagem, YouTube. YouTubes. Opa, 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 morreu, garoto? Vocês veem que a gente vai pegando jeito pra matar esses bichão, né, galera? Opa. Tá aí dando cabeçada na parede, rapaz. Bom, a gente tem aqui pra baixo. Eu esqueço que a gente não tem um mapa, caralho. Isso faz uma falta do cacete aqui pra nossa vida, galera. Meu Deus do céu. A gente pode abrir aqui e pode vir aqui. Pelo que eu me lembre, a gente só desceu nesse mapa, galera. Mas honestamente não tenho certeza. Muito difícil. Muito difícil sem mapa, galerinha. Galerinha, galeres, muito difícil sem mapa. Não, cara, não chega até lá, tem que subir pra depois descer. Opa, que bom que eu tenho os bichinhos levando dinheirinho pra mim, que bom, que bom. Vamos lá, vamos vir aqui. Que sala grande, né, galera? Maluco. Caralho, galera. Vocês viram que aquela nuvem que ele solta é do capeta, né? É do cão. Chupando manga. Morre. Tá aqui, pariu, galera. A gente precisa encontrar o queridão lá, o Mortimer. Mortifer. Esqueci o nome dele. O cartógrafo. O cartógrafo, galera. A gente precisa dele urgentemente. Será que era aqui que a gente vinha? Era. O caminho deu basicamente no mesmo lugar. Descendo ou não. Vamos lá. Ah, caralho. Caiu. Puta que pariu. Mas é um problema, né? Burro só. Vamos lá, galera. Tô na dúvida. Não sei o que fazer nesse momento. A gente precisa encontrar o cartógrafo. Questão de vida ou morte. Recuperar um life. Esses bichinhos são meio burros, né? Eles só andam pra frente.
Morre aí, vai. É bom que fica sendo uma alma free, né? Que a gente pega fácil pra caralho. Ih, não tem. Acho que a gente vai precisar de um wall jump pra fazer isso aqui, hein, galera. Opa, tem o caminho aqui. Tem o caminho aqui, garotão. Bom, aqui não tem nada, né, não. Vem pra cá. Será que não? Será que não tem um negócio pra destruir aqui? Eu sei que tem umas paredes que quebra. Não achei nenhuma até agora. Achei passagens secretas. Será que tem um caminho diferente por aqui? Não, não. É o mesmo caminho que eu... Ali a gente já foi. Vamos continuar descendo. Ô, louco, rapaz. Ô, louco! Um negócio ali pra gente. Ô, louco, rapaz! Opa! Aqui é o caminho pro nosso fast travel, hein, galera? Isso vai ser extremamente bom pra nossa vida, louco. Ô, louco. Ó, explode, hein, galerinha? Vamos ter que ficar esperto com essa história. Caralho, que burro! Que burro! Caralho, galera. Erramos todos os golpes. Todos. Que isso, né? Eu tô achando que essa é uma área que a gente vai começar a precisar. Não por cima, hein, galera. A gente vai começar a precisar da porra do... daquele charm que aumenta o dano, hein, galera. Tô sentindo isso, tá ligado? Porra, eu podia jurar que eu tinha acertado no ataque. Ah, não. Bom, pelo menos a gente matou esse puto. Tá foda, meus amigos. Tá foda. Eu preciso do nosso Stalwart Way. Pra ir pra cidade, pra ver o que eu posso comprar ali de diferente. Aqui eu não quero ir. Quero ir pra cá. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Eu sempre levo dano desse bicho. Parece que é impossível de não levar dano. Vamos lá. Revoltei. Aê, achamos, galera. Puta que pariu, graças a Deus. Tô achando difícil essa área. Tô mais preocupado aqui. As coisas explodem, as coisas... Queen's Station. Tem um Mask Shard logo aqui embaixo da gente. Né? Caceta, trinta, viu, galera? Esse cara vai querer pegar a gente, né, galera? Porra, não era pra pegar uma área diferente. Era pra ser o Fungal Wastes ainda. Aí, de repente, eu tô no Fog Canyon já. Meu Deus do céu. Rock Canyon, super difícil a área. Foi aqui que eu morri, galera. Aqui que eu vim e que eu acabei morrendo. O que é esse símbolo? Só falta ser um boss. Eu morro de cara. Um vendedor aqui, galera. Vamos falar com ele. Um banqueiro, galera. Pelo que ela tá falando, parece que existe a maneira... É, de perder G.O. Perder dinheiro. Né? Quando a gente morre, a gente sabe que fica sem. Mas dá para recuperar. Então a gente vai ter que descobrir que história é essa. Depois, porque eu não tenho G.O. suficiente para gastar agora, já. A gente sabe que o banco existe. Ótimo. A gente precisa do Mortimer. Frortimer. Freudmer. Pô, o cara sumiu, mano. Perdemos a chance, galera. Puta que pariu. Que bosta. Será que é aqui? Bizarro.
Que bizarro, galera. Ela tá falando de um fungo que ela tá comendo e tal. Basicamente, ela tá só batendo um papinho. Ela tá falando da comida e desse lugar que foi construído entre duas áreas muito perigosas, o Fungal Wastes e o Fog Canyon. Vamos explorar isso aqui para ver se a gente acha o nosso Stalwart Way, né, galera? Esse Stalwart Way ia ser muito legal. Entre. Opa, achamos, galera. Maravilha. Encontramos. Infelizmente, a gente não tem mapa para, né, para fazer porra nenhuma. Tom Machine 120. Vamos pagar. E vamos chamar o nosso colega, galera. E o que que eu vou fazer? Eu vou subir lá em Dirtmouth pra gente ver o que que vai rolar, galera. Porque ele tá agradecendo a gente pela chance de viajar pelo reino novamente. Pô, e ele tá recuperando a memória com o tempo, como se a abertura dos stagways, desses caminhos, né, subterrâneos, estivessem abrindo os stagways de sua memória. Continue abrindo as estações e você terá a minha mais profunda gratidão. Galera, que massa, hein? Esse jogo é muito lindo. Ele, porra, tô realmente amando ele. Tem uma puta história, personagens todos muito cativantes, até os pau no cu. Você de fato fica de cara deles. Então, jogão. Um jogo que tem esse poder, tem a capacidade de fazer isso. É um jogo fantástico. Não tenho o que dizer, não existe o que ser discutido. Vamos lá. Que a gente quer ver se existe algum mapa que a gente possa comprar aqui. Porque tá difícil encontrar o cara lá, né? Papa nada. Pafanada. Não, nenhuma. Tem esses cocumpins. Ai, galera, o que que eu vou fazer agora? O que que eu vou fazer? Ah, você só fala mal dos outros, né? Mas não desce lá pra ver se dá conta de alguma coisa, né, rapá? Falando mal das pessoas, se foder. Vamos lá, então, voltar, né, galera? Voltar. Esse vai ser um vídeo mais curto. A gente vai voltar pra Queen's Station e ali a gente vai salvar pra continuar a nossa viagem. Para qualquer um dos lados, afinal de contas a gente não tem o que perder em nenhum dos lados, né? A gente precisa encontrar o Mortimer em ambos os lados, tanto na Fog, no Fog Canyon, quanto no Fungal Wastes. Então, para qualquer um dos lados vai ser a mesma coisa. Tirando que a gente já fez algum tipo de progresso no Fungal Wastes, né, galera? Mas é isso aí. Julio Mightwar vai ficando por aqui. Gostou demais esse vídeo de Hollow Knight? Deixa o seu like aí embaixo, comenta, compartilha nas suas redes sociais, inscreva-se no canal e fique sempre ligado nas nossas novas aventuras, galera. Já avisando a vocês, tô com um jogo novo que me passaram aqui o pessoal da GOG passou aqui pra gente, é o Unfolding Future. Um jogo, parece, com um art style muito lindo, muito interessante. E eu vou dar uma conferida no nosso Noob Time logo mais para vocês, galera. Fui!